E nesta semana ganhou destaque na geopolítica o míssil que atingiu a Polônia e matou duas pessoas. A Polônia é país membro da Organização do Tratado do Atlântico Norte, a OTAN. A notícia acendeu um alerta sobre uma eventual escalada da guerra, já que a política da OTAN é a de mexeu com um, mexeu com todos. Mas apurações preliminares indicaram que o projétil fazia parte do sistema de defesa antiaérea da Ucrânia e não da Rússia. Também nesta semana, o presidente da Ucrânia, Volodymyr Zelensky, visitou a cidade de Kherson, no sul do país, que foi reconquistada na semana anterior. A população foi às ruas comemorar, enquanto Zelensky disse que esta última vitória militar marca o início do fim da guerra contra a Rússia. A fala dele ocorre às vésperas da chegada do inverno na região, que poderia afetar, inclusive, a mobilidade das tropas. Apesar do otimismo, o presidente ucraniano reconheceu que recuperar os territórios ocupados pela Rússia no leste do país vai ser um caminho longo e difícil. Para abordar este tema, eu vou receber o professor de Relações Internacionais da FACAMP, cientista político, Pedro Costa Júnior. Satisfação estar contigo. Satisfação estar aqui no Hora H, um programa tão qualificado que trata de um debate tão importante, que é o nosso agro, que representa 27%, cerca de 27% do nosso PIB, uma cadeia que tem se tornado cada vez mais sofisticada e importante para a nossa economia. E dizer, Kellen, se você me permite, que você tem um fã. Eu sou Pedro Costa Júnior, mas o meu pai, o Pedro Costa, está lá no interior de Minas Gerais, na região da Serra da Canastra. Não perde um programa seu e manda um abraço especial. Poxa, que honra entrevistar o seu filho, então. Espero que o senhor esteja na audiência. Obrigada, Pedro. Fico muito feliz de saber que vocês acompanham aí na família o Hora H do Agro. E vamos, então, tratar de temas que certamente interessam ao seu pai e que interessam a toda a nossa audiência. Começando por essa guerra na Ucrânia, que era vista, né, professor Pedro, como um conflito que seria curto, mas que se mostrou de longa duração. Nesse sentido, é importante a gente destacar que qualquer movimento de ambos os países pode se tornar o estopim para uma piora do conflito. Não sei se você concorda. E aí eu gostaria de saber em que momento da guerra nós estamos. Porque o míssil que atingiu a Polônia, ele pode significar alguma virada de página? O Zelensky acabou de dizer que está próximo do fim da guerra. Gostaria de entender com você, professor. Olha, me permita dizer primeiro, Kellen, que eu sou daqueles analistas de geopolítica que me colocaram, desde o começo, na contracorrente das análises, digamos, mais atlanticistas, né, ou globalistas, como você preferir, né? Eu participo aqui na casa, quase que semanalmente, junto com o William Travassos, né, das análises da guerra, do Headline News, aqui na PAN, e desde o começo da guerra eu apontava que essa não seria uma guerra curta, quer dizer, que essa seria uma guerra que é de longa duração, exatamente isso. Quer dizer, a guerra tem um princípio na geopolítica que diz o seguinte: a guerra, ela tem data para começar, depois que ela começa, mas ela nunca tem data para terminar. E por que essa seria uma guerra difícil de acabar? Porque ela é uma guerra, e nós chamamos as relações internacionais, Kelly, de proxy war, ou seja, é uma guerra de procuração. Não é uma guerra simplesmente entre a Rússia e a Ucrânia. Tem muitos mais atores internacionais e interesses internacionais em disputa. O que nós temos, na verdade, no teatro global aí, é de um lado a Rússia e uma parte da Eurásia. A Rússia é muito sustentada pela China. É importante dizer que no dia 24 de fevereiro desse ano começou a guerra, mas no dia 4, 20 dias antes, a Rússia e a China, elas assinaram um tratado chamado de um tratado sem limites, de uma parceria sem limites, jamais vista, né, nas relações internacionais. E 20 dias depois começa a guerra. Então a Rússia é muito suportada pela China. E do outro lado, quem está por trás da Ucrânia, como você bem coloca nessa questão dos mísseis na Polônia, não é só a Ucrânia, é toda a OTAN, né? Então são os Estados Unidos e os principais países da Europa, que estão suportando a Ucrânia, ou seja, enviando armas e financiando a guerra, sobretudo os Estados Unidos. Então, essa guerra, ela tem,
complicações muito fortes, né? Mas também é preciso dizer, para responder a tua pergunta definitivamente, que ela tem um controle muito forte, porque ela envolve as duas maiores superpotências nucleares do mundo, envolve esses dois eixos que estão divididos. Então, o próprio Biden disse que ele não mandaria tropas para a guerra. Por quê? Porque, nas palavras dele, isso significaria o Armagedon, o fim do mundo. E o Putin, a mesma coisa. Então, eles sabem que essa guerra não pode escalar. Essa guerra não pode escalar, mas ela vai acabar logo, como o Zelensky disse, que é o início do fim? Porque isso é um dos tópicos, este é um dos tópicos mais importantes para a comunidade do agro, que é um dos setores, repito, mais internacionalizados da economia brasileira e que sofre efeitos, seja na formação de preços de alimentos nos mercados internacionais, seja na formação de custos de insumos que vêm de diferentes regiões do mundo. Objetivamente, professor, qual a sua visão? A guerra está próxima do fim ou ela ainda vai durar muito tempo? Perfeito. Digamos que agora, Kellen, abriu uma brecha para uma negociação de paz. Quer dizer, nós temos sinais disso, né? Então, a primeira coisa que a gente nota é que há uma fadiga da guerra, há um cansaço nítido, né? E esse cansaço, essa fadiga, ela é global, há um desgaste global. Então, porque a guerra, ela afeta o mundo todo, como você bem coloca. Ela afeta o nosso agro e ela afeta, principalmente, os parceiros norte-americanos que se envolveram na guerra, que é exatamente os parceiros europeus da União Europeia, o G7, que estava reunido agora. Então, o que passa a Europa agora? A Europa passa por uma inflação muito forte, que eles não estão acostumados com essa inflação, e eles passam por uma privação de energia. E eles vão entrar no inverno. Então, é uma situação, digamos, de cataclismo, né? Você percebe que eles... A Inglaterra, né, quer dizer, o principal aliado dos Estados Unidos, que mais mandou armas e dinheiro no começo da guerra, acabou de ter 3 primeiros ministros em menos de 2 meses. A Itália acabou de cair 2 líderes também da mesma maneira. Na França, o Macron não consegue montar uma coalizão. Então, digamos assim, o Ocidente europeu está em crise. Ao mesmo tempo, o Biden enfrenta a maior inflação nos últimos 40 anos. Isso tem a ver com o preço das energias, com o preço dos alimentos, da energia, dos grãos, tudo isso, que são efeitos diretos da guerra. E o Biden acabou de perder a maioria no Congresso americano, como era previsto, né? E o Trump acaba de lançar a candidatura dele para daqui 2 anos, percebe? Então, a situação, digamos, do ponto de vista ocidental, é muito difícil, né? E a retomada de Kherson, por outro lado, segundo algumas análises, né? Ela pode ter sido negociada no sentido de o Putin vai cedendo daqui e, ao mesmo tempo, o Zelensky vai pedindo a paz e aceitando também que outros territórios sejam incorporados à Rússia. Então, digamos que abriu-se uma janela para a paz. Interessantíssimo, professor, porque isso é bastante relevante para a nossa audiência tentar projetar o futuro. Vou colocar mais um elemento nessa lista que o senhor falou, desde alta inflação em países do Ocidente, os efeitos de como isso corrói a economia, e a economia é um alicerce para a capital político, então o senhor está aí colocando alguns dos sinais que enxerga nesse momento que abririam esse espaço para um acordo de paz, entre outros fatores que o senhor citou. Quero acrescentar um elemento desta semana para sua análise, porque o acordo de exportação de grão é o tema que eu vou voltar em um minutinho para a gente tratar. Eu espero você. É isso mesmo, o acordo de exportação de grãos pelo Mar Negro, ele foi renovado por mais 120 dias. O tratado, que foi assinado no fim de julho entre Rússia e Ucrânia, com a mediação da Organização das Nações Unidas, iria expirar neste sábado e havia grandes expectativas sobre uma renovação. Segundo a ONU, com o corredor de exportação estabelecido, foi possível exportar 9 milhões e 500 mil toneladas de grãos e alimentos ucranianos até o fim de outubro. Ou seja, houve uma renovação do acordo de grãos pelo Mar Negro. E aí, professor, a minha pergunta é: o que isso indica em relação à temperatura da guerra? Como funciona essa estratégia de Putin de permitir essa renovação desse corredor? É mais um sinal que o senhor compõe para dizer que a gente pode estar mais próximo do fim da guerra? É mais um sinal, né, dentre vários sinais que vêm sendo apontados desde o começo da guerra, que
pode-se haver uma abertura, né? Mais uma vez, isso são janelas para apontar um possível fim da guerra, que estão se correlacionando, né? Quer dizer, há uma confluência de fatores que podem apontar isso. Mas é preciso ressaltar, Kellen, que isso não significa necessariamente que a guerra está chegando ao seu fim. Isso não pode ser cravado por ninguém. Esse é, digamos assim, um embate, né, nas relações internacionais. Por quê? Esse sinal é vital, é muito importante, né? É um sinal que o Putin faz. Ao mesmo tempo, essa semana o Putin jogou mais de 100 mísseis na Ucrânia. Quer dizer, a Ucrânia praticamente ela ficou em trevas, né? Você tem os correspondentes internacionais falando de lá, o Luiz Kawaguchi, que é o nosso correspondente aí da Jovem Pan, eles estão lá, ele pegou todos os setores elétricos da Ucrânia. E ele sabe que daqui a pouco vai entrar o inverno. E o inverno joga dessa guerra a favor dos russos, como jogou ao longo da história, como jogou contra Napoleão, contra Hitler. Então, ele sabe que as coisas vão endurecer. Então, percebe, ao mesmo tempo que ele faz o acordo, no campo de batalha, ele intensifica os bombardeios aéreos e ele acabou de convocar, há pouco tempo atrás, mais de 300 mil soldados, que alguns já foram para o campo de batalha, outros estão em treinamento. Então, ele também está preparado. Uhum. E há uma expectativa de que, se o acordo de paz não sair, o mês de dezembro seja um mês de intensificação do conflito. Então, tem que olhar para os dois lados. Interessante o ponto. Para a gente amarrar esse aspecto ainda, o senhor disse que, se o acordo de paz não sair, o mês de dezembro será de intensificação dos conflitos. O que a Rússia efetivamente quer? Qual o próximo passo, se houver essa intensificação dos conflitos, na sua visão, com a chegada do inverno, que é um desafio para o Ocidente? Pois é, a Rússia ela vai fazendo a guerra no tempo dela. O tempo russo é diferente do tempo dos ocidentais. Eu acho que talvez esse é o grande enigma para a gente tentar ler a guerra, que fica mais complexo do ponto de vista nosso aqui, dos ocidentais. Então, o Putin ele faz a guerra no tempo dele. O interesse dele, muito claro, desde o começo, era a região do Donbass, quer dizer, a região de Lugansk, a região de Donetsk, né? Essa região que ligava até a Crimeia, que ele já tinha tomado em 2014, essa região prioritária dele, e defender os interesses dele ali. Agora, é muito importante a gente dizer que há uma pressão externa também sobre o Putin. Quer dizer, essa reunião do G20, que a gente pode falar um pouco sobre isso, né, houve um encontro de Biden, uhum, e Xi Jinping, né, quer dizer, os dois maiores líderes globais do mundo, econômicos do mundo, e ali certamente há pressões de lado a lado para que esse conflito, de certa maneira, dos seus aliados, tenha um término. Por quê? Do ponto de vista chinês, o que interessa é estabilidade e crescimento econômico. Eles não querem a guerra. Então, há uma pressão também para que a Rússia acabe com a guerra de alguma maneira. E do ponto de vista dos Estados Unidos, embora os Estados Unidos eles tenham algum ganho com a guerra, mandando armas, a indústria armamentista e tudo isso, a tentativa de recuperação da OTAN, essas coisas, mas os europeus estão sofrendo, são seus aliados, e eles mesmos estão sofrendo. E o fim das eleições parlamentares lá pode significar também uma pressão interna do Partido Republicano para que a guerra cesse. Interessantíssimo. Professor, o senhor falou há pouco sobre o encontro de Joe Biden e Xi Jinping. A gente volta já já para tratar deste tópico.